Also gesagt. Puh, das. We have taken objective butter. Ich hab die Gigi hat da important. Objective apples. We have taken objective Charlie. The objective is ours. Good work. Como, mas pronto. I'll patch you up. We have lost objective Charlie. We have taken objective apples. Fucking shit. Fucking shit. Fucking kill him. Esqueci-me sempre de começar os tiros. Machine gun! Yes. Artillery! Artillery!
Oh my god. We are losing objective Charlie. I gotta get back to medics. So. We have taken objective apples. We have lost objective Charlie. I'm on Dragon Storm. Medic! No, he's not gonna revive us. Available. Oh. We are losing objective Charlie. We're under attack! First look back! The enemy controls all objectives. They've overrun us, run! Must retake Brandon quickly! Enemy scout! Sighted! This Mondragon is not bad. That's an enemy medic! Fucking shit! We have taken objective apples. Oh god. I missed auto loading. Push metal. We have taken objective Charlie. Assassin! Oh my god, I'm such a fucking noob. Essa merda aqui de fora. Objective Charlie. Eu com a sniper tem que ser dois tiros, eles é só um. We have lost objective Charlie. We have taken objective apples.
losing objective Alpha. Send them back to where they came from! We are losing objective Charlie. Halfway there, the enemy has the upper hand. I started loading them and I'm going to spin on. The melhor quest is self blood. Foda-se! Anda spray, cabrão! Ai, que foda, cabrão! We control all objectives. We have lost objective Charlie. Objective lost! Get out of the men! I'll fix those wounds. Grenade! Move! We have lost objective Apples. Take the sailing! Caralho. We have taken objective Charlie. We have lost objective Charlie. Our objective has been captured by the enemy! The objective! We have taken objective Apples. É pá, filho da puta, meu. Foda-se, estes gajos fazem saca-me um headshot dali. Foda-se. You want those wounds patched? I'll deal with those wounds if you like. Caralho. Caralho, foda-se. Sério, foda-se. 8:15, oh my god. We have taken objective Charlie. Objective snipers! You're burning yourselves! Ah.
my word. I just keep on dying. Be quiet. We have taken objective apples. Foda-se! Caralho, meu! Oh, que caralho! Fica com uma azia do caralho! É pá, oh, este gajo já me matou 4 vezes! Gajo muito afronto, 5! Estes gajos continuam a fazer revives de merda? Para quê, meu Deus? Para quê? Enemy shock trooper, stay alert! Caralho, não acerto nenhum. Watch it, there's a scout. Throwing a grenade, watch it. There we are. Popolo, popolo, me chamo, cara. 8:20, isso é muito. É muito, é muito. Missing it all. And I missed it all. My accuracy is shit. Got one, finally. Shock trooper, watch it. Really? Foda-se. Só me faltava outro tiro, caralho. Objective butter. We're under attack!
Ah, caralho, foda-se. Morto tanto tempo a trocar passarinho. This is our objective! No one take it! Foda-se, 68, caralho. Ei, sério. Isto é uma orgia de milis. I can patch your wounds. You got damage, I'll fix you up. Ah, foda-se, meu! Cabrão! Epá, é bem, você me ajusta, caralho. You want me to patch your wounds? You want me to patch you up? Pá, foda-se! Já a distância que este gajo está, mata-me com um hit. E é o próximo a matar é quem ganha. Se ganharam, foda-se. Isto vai dar ruim de todas. Squad savior kills. Dog tags taken, 5 best, nice. Ten 25. Oh my god. Outra vez o Empire Zed, caramba. Mm-hmm.
half shot este, foda-se, squad full, squad full. O Charlie. Objective Duff. Isto em conquest, vai lá, vai. Grazie! Grazie, amici! Lascia che ti curi. Sei ferito? Ti rimetterò in sesto io. Nuestra signora. Io forse sto partendo. Io sto merda ta pshak mokrain. Esta merda também. O que estás aqui a fazer, jovem? Estou a dormir. We have lost objective button. We have taken objective Edward. Visto? È un aereo nemico. Quello è un carro nemico. Ferite, posso curarle. Ti hanno ferito, lascia che ti curi. Lascia che ti curi. We have lost objective Edward. L'obiettivo è stato preso dal nemico. Medico nemico, là! Oh, ma... Guarda su un carro. Un carro è nemico. Posso curare quelle ferite. Thank you.
Mordas! Não acerta um cu. Morteiro. Estamos a ganhar. Kind of. Deixa eu matar agora o scout. Au! Oh não! Estava a pedi-las. Lá, e um aero inimigo. Lost. Este gajo foi assim. Anda também. Campino. Só campinos neste mapa. Esse Vila Franca. Foda-se. Esta merda continua. Já está para fazer off. Algumas merdas que acho que está para fazer off. Nem sei como é que fiz esta merda com estes frames. Foda-se. Fui a um pó de munição. Já foi. Cuidado. Opa, porra. Vieste pela praia, foi. Foda-se, já estamos a perder, cara. Opa, este gajo ainda aqui está, minha nossa. Thank you.
infanteria, isto não pode ser assim. Puxou esta merda. Como pode ser? Limitação. Opa, aqui no deserto estamos daqui para fora, caralho. Mata-me esse gajo aí em cima a ver se ele deserta. Já fomos. Mais 4 kills. Hardcore Domination, Hardcore War Pigeons, Hardcore Team Deathmatch. São todos fodidos. Esta merda das medalhas é que são fodidas da primeira fase. Estou aqui com aqueles with LMGs, SMGs, 15 kills with stationary weapons, 10 team assists, suppression assists. Oi? What the fuck? Tipo... Não entra ninguém? Tá bem. Vou experimentar outra vez. Isto aqui dá aqui uma revisão na classe. Se já consigo comprar outras armas ou caralho. Tum, tum,
marksman. With a telescopic sighting that you have for grip. A trench mace ammo. I'm lower good. E outra vez Suez. Ou Sué, ou como é que isto se chama? Foda-se. Isto é uma merda. Foda-se. Let's freaking do this. The enemy has released the pigeon. Oh, what the fuck? The pigeon. Hey, this message. Come on. Oh, this is it. Já está, e está lá em cima, foda-se. Medic! No medic. Enemies picked up the pigeon. Suck on this motherfucker. Matou! Ah, foi o outro! Foda-se! É que foi tão rápido, estava a pensar que tinha sido ele! Ei, foda-te, só pode estar a brincar comigo! Foda-se, me fodi! Sweet.
pigeon has delivered the enemy's message. Nossa senhora. Enemies only have one more pigeon to deliver. Eu não matei ninguém. A pigeon has been located. Enemies picked up the pigeon. It's the goddamn pigeon. Foda-se. Caralho, esta merda está tão puxada mesmo assim. We have released the pigeon. Um tiro. We have lost the pigeon. Yaralandın mı? Seni tedavi edeceğim. A pigeon has been located. Opa, oh, minha nossa senhora, não vou matar ninguém nesta ronda. Enemies picked up the pigeon. Some... A pigeon has been located. Enemies picked up the pigeon. This motherfucker. Enemies picked up the pigeon. Fast. Enemies picked so up the pigeon. Fucking fast. Pode ser, tenho que passar para 3500 outra vez.
Not sure if personal carriers killed one. Seriously? No one else killed a carrier. Sinai Desert. Again. Ten kills with melee weapons. Twenty kills with SMGs. Dynamite, 80 rocket gun. A pigeon has been located. Mevcut mu? Delivered the enemy's message. Não te esquece. Este demorou bué de tempo a coisa. Okay, it's time for the 18 rocket gun. Escapei esta merda. Enemy de 105 e não matou. A pigeon has been located. Leva com um caralho de um míssil em cima e nada. Foda-se, filho da puta. We have picked up the pigeon. Foda-se, let's go. Has been located. Enemies picked up the pigeon. Mas quem? Caralho, esse gajo com a Martini. Foda-se, como é que pode ser, cara?
artillery. Enemies only have one more pigeon to deliver. Yeah, forms the equipment. But aha, onlara bir bomba. Bir gözlü. Onu gördünüz mü? Pigeon, Jeffrey. The pigeon has delivered the enemy's message. Este gajo demora, parece o Américo. Só apanhamos um pigeon. Cabrão deste impulso CTX. Nossa, mais este. The German Empire. Kills with melee weapons. A pigeon has been located. What the hell? Eu tenho sorteio! Acho que está cheio de lag. Meio litro, oh caralho. 120? Não. Está quase com 100? Foda-se. Mas eu sorteio bué, meu. Foda-se, estás a gozar. We have lost the pigeon. Bird of course. No.
pigeon has been located. The bloody pigeon. We have picked up the pigeon. Shot right through there. Enemies picked up the pigeon. We have picked up the pigeon. Trooper kit is available near your location. The pigeon has delivered our message. A pigeon has been located. Where? Martini Henry, escolar, some merda esta arma. Aqui para o caralho. Estabiliza na merda dos freios. We have released the pigeon. The pigeon has delivered our message. We need to deliver one more pigeon. Let's go, let's go, let's go. Has been located. We have picked up the pigeon. What this? Vou já. Está quase a acabar. A pigeon has been located. Caralho, foda-se.
disgusting, pretty. We have picked up the pigeon. We have released the pigeon. Fly, pigeon, fly. The pigeon has delivered our message. Intervalzinho.